Olá, meus amigos, minhas amigas, boa noite. Nós estamos numa live aqui do nosso curso de comunicação e marketing pessoal, sempre levando para as pessoas aquele entendimento, aquelas informações que podem ser agregadas à sua formação acadêmica, à sua formação de negócios, ao seu empreendimento. Aqui quem fala com você é o professor Orlando, mais de 40 anos ministrando curso de oratória e marketing pessoal para empresários, professores, alunos. Eu quero aqui registrar uma alegria muito grande. Ontem, fazendo academia, me encontrei com uma aluna minha de 1985, Diana. E eu, interessante que ela me reconheceu e conversou comigo e tudo. Eu quero aqui externar, em nome da Diana, o meu abraço, o meu apreço a todos os milhares de alunos que nós já tivemos ao longo de quase meio século de trabalho. Então, nós estamos felizes caminhando com você e querendo construir aquilo que nós chamamos de ideal positivo, ideal comum. Eu quero já fazer um convite para você. Nós fizemos agora uma série de gravações sobre as 4 colunas para se ter um bom discurso. Eu disse lá, e vou dizer aqui para você bem rapidinho, e simbolizo com esse brinquedo. Isso aqui é uma espécie de catavento infantil que a gente usa para brincar. E eu disse ontem, e estou dizendo agora para você, que a oratória são 4 elementos distintos. O primeiro elemento distinto que a gente pode abraçar, voz. Todo mundo fala. Agora a gente precisa ter uma voz bonita, uma voz adequada, uma voz bem pronunciada. E como é que a gente tem uma voz bonita? Esse aqui é o ponto. O segredo está em pronunciar bem as vogais. Sim, as vogais. Não dizendo as vogais de qualquer jeito, mas com as caretas próprias. Por exemplo, a vogal A. Você vai no exercício, entenda bem o que é o exercício, o que é o discurso do dia a dia. No exercício, você vai esforçar-se. Você está me compreendendo? É como se você vai na academia e você então levanta 10 quilos em cada braço. Você vai andar por aí carregando 10 quilos? Não, mas eventualmente você poderá usar aquela força até para carregar a noiva, até para segurar uma sacola de uma senhora idosa. Nesse momento, todos esses músculos vão ser utilizados porque você já os treinou lá na academia. Você compreendeu o que eu quero dizer? A mesma coisa é voz. Tudo isso aqui é uma mecânica muscular, óssea, que nós trabalhamos para que a pronúncia seja adequada. E eu conto para as pessoas um segredo fantástico. Quer ter uma voz maravilhosa? Treine as vogais. A, E, I, O, U. Desse jeito e mais exagerado que você puder. Por quê? Essa seria uma pergunta interessante. Por que, professor? Vamos treinar as vogais? Por uma razão muito simples. Não existe uma única palavra na língua portuguesa que possa ou consiga ser pronunciada sem uma vogal. Quer ver, tente? Eu estou dando aí um prêmio de R$1.000 a quem achar uma palavra da língua portuguesa sem uma vogal. Entende? Até para dizer uma consoante, você precisa de uma vogal. Exemplo, H. Olha só, para dizer a consoante, você usou 2 vogais. F. Então, se você pronunciar bem as vogais, entendeu? Isso aqui é uma visão muito simples. Você vai ter uma pronúncia adequada. Muita gente, falando em pronúncia, tem receio de microfones. O pessoal não gosta do microfone, porque o microfone faz assim, faz assado. Não tenha receio de microfones. O microfone, ele potencializa a sua voz. Entendeu? Se sua voz é boa, é claro que vai sair uma voz boa, uma voz contundente. Atenção, senhoras e senhores, olha a pronúncia. E cuidar para que os S's, os R's, os ditongos crescentes, como história, sejam bem pronunciados. E quer dizer que eu vou falar exageradamente? De jeito nenhum. Você pode falar da maneira que você quiser, uma vez que você domina a pronúncia, você poderá dar altura à sua voz e poderá dar uma voz mais reduzida. E aí vai uma dica a mais para você. Ninguém aguenta discursos uníssonos, no sentido de só um som, aquela pessoa que começa e diz boa noite, senhoras e senhores, vamos para cá. Ninguém aguenta isso. A gente gosta de discursos altercados.
Se diz na psicologia que em 10 minutos a assistência não tem mais interesse em você. Quer dizer que o discurso tem que ter 10 minutos? Não. Quer dizer que a cada 10 minutos você tem que reacender a chama da assistência. Então você altera a sua voz, você conta uma história, você dá uma notícia, você enfatiza um assunto, de maneira que a assistência seja totalmente hipnotizada por você. É hipnose mesmo. O que é hipnose? É quando a gente se concentra num assunto. Quer aprender um livro? Deite os olhos e se concentre como se hipnotizado estivesse. Isso vai lhe dar o resultado. Outra dica para a voz é sempre ter água natural para exercício. Você não está falando? Então você a cada 5 minutos, 3 minutos, você toma água. Todo lugar chique que tem uma tribuna para o orador tem uma banca para colocar água. Isso é fato. Por quê? Porque geralmente os salões têm ar-condicionado, então resseca a sua voz. Tem ventilação, também resseca a sua voz. O ar livre, aí amigo, é difícil mesmo. Uma vez eu fui fazer um discurso inaugurando uma obra junto com o prefeito daquele lugar e estávamos conversando e o vento vinha na nossa direção. Em 30 segundos eu estava sem voz. Imagina um vento a 20, 30, 40 quilômetros, com poeira, com ciscos, etc., engalfiando a sua voz. Então a água, ela serve inclusive para isso, para tirar algum resíduo que ficou, que dá aquele pigarro. Se você tomar água, de 3 em 3 minutos, 5 em 5 minutos, 10 em 10 minutos, ajuda. E, evidentemente, evitar comer doces, chocolates, que tem aquela gosmazinha doce que fica impregnada nas cordas vocais. A gente chama de cordas vocais, onde se emite o som. De maneira que você não tenha uma voz limpa. Escovar os dentes, raspar a língua, ter uma boa dicção, você terá uma boa voz. Porque todos esses elementos contribuem, desde os dentes limpos, dentes conservados, sempre conservados, sem brechas, para evitar aqueles... E quando você fala, é uma explosão da energia inspiratória na expiratória. Então, para você falar bem, você tem que inspirar melhor ainda. Quem inspira vai falar, você consegue dizer uma frase inteira, com várias palavras, com a duração extremada, com a única respiração, sem vacilar. Olha que interessante. É muito importante que você domine essa situação. Então esse é um item que a gente chama voz. O outro item é postura. A postura é a elegância da pessoa, é a fisiologia, é estar bem na tribuna, se posicionar corretamente na câmera. Isso é muito importante. Olhar para a câmera, conversar com a câmera. Professor, qual é a dica para a gente se dar bem com câmeras? É falar ao espelho. Quando você fala ao espelho, procure olhar nos seus olhos. Eu estou aqui procurando os seus olhos. Eu quero olhar os seus olhos. Por que eu tenho facilidade de olhar para a câmera e olhar para os seus olhos? Por que eu tenho essa facilidade? Olha a pergunta como é pertinente. Porque quando você conseguir olhar nos seus próprios olhos, você vai conseguir olhar nos olhos de qualquer pessoa. E disse que o olhar transmite verdade. Verdade. Mesmo que a verdade ela não seja gloriosa, mas transmite verdade. Então, admita a possibilidade de falar sempre olhando nos olhos das pessoas, como se estivesse namorando mesmo. Eu digo que um discurso no auditório, num salão grande, o auditório vira o sexo oposto de quem está na tribuna. Então há um namoro, há um relacionamento, é como se 1.000 de pessoas se tornasse uma pessoa só. É tanto que quando as pessoas gostam, elas vibram, elas aplaudem, elas choram, elas gritam, elas verbalizam a sua alegria. Por quê? Se torna uma só pessoa. É impressionante. E as vaias também. Também tem isso. Então o que acontece? Você procura ter uma postura agradável. Depois da postura agradável é a apresentação do seu conteúdo. É o terceiro naipe desse brinquedo. A apresentação do conteúdo. Nesse conteúdo, você deve elencar 4 pontos. Ser agradável, ser atento, demonstrar
benignidade para a audiência, elogiar a audiência, tudo isso faz parte. Depois você entra com a sua ideia principal. Todo tema, todo discurso tem que ter uma ideia mãe, né? Chama da especificidade do discurso. Eu venho falar hoje aqui sobre energia elétrica. Eu venho falar aqui hoje sobre relacionamento pais e filhos. Eu venho falar aqui hoje sobre economia pública. Vamos falar sobre o erário. Eu quero discutir hoje as questões ligadas à mobilidade social. Entende? Então você tem que sempre ter um tema que resiste, que você chegou ali para tocar naquele assunto. Depois que você tocou no assunto, você tem que provar que a sua ideia, isto é, a inclinação que você tem daquele tema, tem bom fundamento para convencer. Deixa eu contar uma coisa interessante para você se divertir. Quando você vai para um debate, tem 2, 3, e aqueles 2 ou 3 são contrários a você. E muita gente que vai para um debate fica discutindo com os debatedores, brigando com os debatedores. E a assistência assistindo aquilo. Quando você fala para o debate, não que você ignore de todo o debatedor contrário. Você o escuta e passa a falar para a assistência. Você entendeu o que eu estou dizendo? Procura convencer a assistência, não o seu contrário, porque está lá para ser o seu algoz. Você tem que falar para a assistência. Então, organizar bem o seu tema. E terminar sempre com um pedido. Ninguém deve terminar um discurso, embora poder possa. Obrigado, boa noite. É um prazer estar aqui. Ora, é como você chegar numa loja interessado em comprar alguma coisa, olhar muitos produtos e mesmo querendo comprar algo, você sai da loja agradecendo a pessoa sem fechar o negócio. Oratório é um fechamento de ideias. Você tem que fechar. Olha, pessoal, eu quero que esse canal cresça 1 milhão esse ano de inscritos. Eu quero que nossos cursos voltem a ser presenciais. Então, a gente vai dizendo para as pessoas o que é que a gente quer. O nome disso é meta. A meta é um sonho com data. Depois disso, o quarto item é a empatia. Você tem que ser simpático, ter uma voz agradável, ter um compromisso com a assistência, demonstrar para a assistência que você está dando o seu melhor. Eu digo e gosto dessa expressão, o orador, a oradora, o palestrante, a palestrante, não se poupam. Eles entregam para a assistência, para o grupo, para as pessoas, o que eles têm de melhor. Entendeu a história como é que funciona? Agora veja, você tem voz aqui, você tem conteúdo aqui, apresentou bem o conteúdo, você tem a postura e você tem a empatia. Tudo isso organizado, você se torna um só. Entende? Você se torna um só. Você não consegue distinguir quem é o que de quem. Porque a assistência vai olhar para você com tanta eloquência que ele não vai perceber o que é postura, o que é empatia, o que é voz, o que é apresentação do conteúdo. Porque você harmonizou de tal maneira que não dá para distinguir. E o que o assistente vai perceber? É o que você quis transmitir. E isso é show demais, isso é maravilhoso. Quando você consegue reunir essas 4 realidades, essas 4 colunas, para dar sustentação ao seu discurso. Então eu quero convidar você para assistir. Aqui eu falei rapidinho, mas eu eu fiz 5 gravações falando de cada tópico, de maneira que você poderá acompanhar no nosso YouTube. Já disponibilizamos a abertura, hoje quarta com a live, amanhã quinta-feira, você já vai assistir o primeiro bloco que vou tratar sobre um desses tópicos. E está show, a gente fez com muito amor e faz com muito amor a comunicação, e eu quero que você tenha muito sucesso quando nós falamos sobre comunicação. E me permita dizer uma frase que separei aqui para falar com você hoje. Essa frase é de Sócrates, ele diz assim: fala para que eu te veja. Há uma sombra na sociedade, nos jovens, nos adultos, para
está na massa, despercebido. Então, o convite da oratória da comunicação, e esse convite é muito importante, é que você se destaque. E para você se destacar, você tem que falar, você tem que expressar-se. Ainda agora, você pode ter qualquer negócio que independa da internet, que independa desses canais. Ainda agora, eu até creio que alguém faça algumas variações, etc. Mas dentro em breve, nos próximos anos, quem não dominar a comunicação, quem não souber verbalizar, o que vai ter de médicos atendendo o seu paciente através desse instrumento, eu sei que já tem, mas no futuro serão mais, entende? O que tem de negócios, advogados dando consultoria para suas empresas através do smartphone, através da tecnologia. Então, aquela pessoa que dominar todas essas coisas, cada pessoa que tiver a visão desses produtos, certamente estará à frente do seu tempo. Então, deixa eu te dizer uma coisa importante, já que falei sobre falas em público, falas virtuais. Trate de cuidar da pronúncia do português. Existe uma dificuldade muito grande para a leitura. As pessoas não querem ler. Se eu não leio, eu não tenho conteúdo. Eu vejo uma juventude, uma sociedade querendo fazer curso superior, querendo ter um diploma. Mas não adianta ter diploma se a pessoa não tem formação acadêmica, entendeu? Aí se chama dos analfabetos funcionais. Você tem um diploma, mas não sabe o que fazer com o diploma que tem. O diploma não faz jus às ações que a pessoa está dizendo que é competente. Então é necessário, eu quero convidar você, e a ideia é simples, faça um curso de português, de gramática. Porque eu vou te falar uma coisa, dominar a língua, falar adequada e corretamente, escrever com uma certa leveza, com uma certa plenitude, com uma certa perfeição, isso engrandece muito o profissional. Entendeu? E todos nós podemos aprender. Não estou falando aqui de fazer um curso de tecnólogo ou de bacharel, não, um curso de português. Na nossa faculdade, eu estabeleci que todos os alunos deveriam fazer um curso de português instrumental e de matemática instrumental, de graça. Por quê? Porque muitos chegam sem saber fazer uma conta. E muitos chegam sem construir um parágrafo, sem cometer vários erros. Então, é necessário que você entenda isso. A base de tudo é o conhecimento que a gente deve ter para ler um compêndio, ler uma obra. E é por isso que a gente, quando vai ler, a gente se cansa, porque não entende o que está lendo. E não é vergonha não saber. Eu ensino no nosso treinamento que o elo mais forte da corrente da sua vida é o que está mais fraco. Ora, se eu sei que o elo é mais fraco, é o que é mais importante, então eu vou cuidar dele. Você tem 32 dentes na boca, um está prejudicado. Um dia desses, comendo alguma coisa, quebrei um molar, a pontinha do molar. Olha como é incômodo, aquela coisa assim, arranhando, aquela dificuldade e tal. Mandei consertar. Digo, vou consertar isso. Por que eu vou me habituar com a chatice de um arranhão a vida toda? Mandei ajeitar. Então você pode ajeitar muitas coisas na sua vida. Portanto, Sócrates diz, fala para que eu te veja. Quem não falar, olha só, falou isso há milhares de anos atrás. Então, se você não fala, ninguém vai te ver. E agora não tem como vocês se esconderem. Porque todo mundo tem um smartphone. E vai cansar essa história dos rios, essa coisa só de dancinha, isso vai cansar, porque você vê, tudo que você vê demais cansa, aborrece, entende? Então nós vamos querer o quê? Um jovem com alguma influência, com fluência verbal, um adulto comunicando, pessoas se importando com a sua comunidade, com a sua empresa, com o seu país, com os seus amigos, com a sua fé. É isso que a gente quer ver. Gente que sai do anonimato e diz, olha, eu estou aqui presente e quero contribuir com uma informação. Então, isso é muito importante. E ninguém vai chegar lá
Ninguém vai chegar lá sem falar com eficiência. Não. Porque alguém pode ganhar dinheiro sem isso? Pode. Mas não terá habilidade para conversar, não terá projetos grandiosos para realizar, vai ter dificuldade com isso. A não ser que tenha um mentor muito bom que assessore e permita que a pessoa faça alguma coisa. Então, ninguém chega lá sem que se fale com eficiência. Eficiência, eficácia, efetividade. As pessoas têm que aprender o que é uma coisa eficaz. Entende? Muita gente faz projetos e não conclui, não tem eficácia. Muita gente faz projetos e não tem efetividade. E muita gente que está fazendo projetos não tem eficiência. Eficiência é conhecimento sobre aquela área. Eu advogo há quase 4 décadas e eu digo para as pessoas assim, vou a uma empresa, estudo a empresa, eu faço uma diagnose, porque a minha advocacia começou lá atrás, a gente dava consultoria à empresa. Entende? Então a gente aprende a ter esses exames. Para dar essa consultoria, tinha que se ler administração, tinha que se ler economia, tinha que se ler direito. Hoje os cursos de direito voltam-se para especialidades. Então o sujeito se especializa numa área e fica completamente leigo nas outras áreas, não quer nem saber do assunto. Ora, o direito é um tronco com ramificações. Então você não pode, em nome da ramificação, ignorar o tronco, porque aquele galho poderá quebrar e secar. Entende? Se você tem um tronco em você, outro ramo pode surgir. Muita gente segue um ramo do direito e seca, e ele fica sem saber o que fazer da vida. Então, a amplitude das ideias, a amplitude do convencimento, a amplitude das coisas importantes. Eu quero fechar essa live agradecendo a você e construindo com você algumas ideias bem simples. A primeira delas, construa um relacionamento público. Fale com as pessoas, fale com o padeiro, fale com o açougueiro, fale com o vendedor, interaja, conheça o povo, conheça as pessoas, se importe com elas. 2, avalie a necessidade de ter um público-alvo. Eu quero falar para quem? Qual é o meu objetivo? Então, tem um público-alvo. Eu tenho vontade de fazer vários públicos-alvos. Quer dizer, eu quero fazer um projeto para um lado espiritual, eu quero fazer um projeto para uma questão política, eu quero fazer um projeto educacional. Nós estamos pensando em tudo isso, porque são 3 vertentes pelas quais eu sou apaixonado. Então, eu quero desfrutar disso através da comunicação e da verbalização. Outra coisa importante para você entender, é preciso entender, compreender os desejos da assistência. Só tem um jeito, é você conversando. Quando você conversa, quando você conhece pessoas, o que vai acontecer quando você conhece pessoas? Você sabe a média dos pensamentos das pessoas, o que é que elas estão pensando, o que é que elas estão desejando. Por exemplo, no Brasil agora, imagina, nós estamos hoje eufóricos com o dia 7 de setembro. Pergunte para as pessoas por quê. As mais informadas, as mais orientadas, vão lhe dizer por quê. Então é importante que você vá sabendo o que é que está acontecendo no meio popular, no meio comum, onde você está. Conheça a plateia. Depois, os conteúdos importantes de palestras surgem e desaparecem. Eu termino dizendo isso, que é importante para você. Eu assisti um seminário, há uns anos atrás, o sujeito trouxe umas fichas com dados de 15 anos antes daquele momento. A pessoa sequer havia atualizado os dados. Então a gente precisa estar constantemente atualizado, vendo que assuntos são os mais pulsantes, os que são mais interessantes. Tem assuntos que são pétreos, né? E a gente sabe que nunca vão deixar de ser importantes, como falar de família, como falar sobre filhos, como falar sobre o país, como falar sobre economia, direitos. Então, esses temas, eles são importantes, são construtivos e são pétreos. Mas existem outros que não têm tanto interesse e que as pessoas continuam como se estivesse cantando uma música eterna do Valdir Soriano, entende? Do Gerard Adriani, e não tivesse
acompanhado a evolução musical dos nossos tempos. Entende o que eu quero dizer? Por último, esse eu gosto, esse eu amo. Trabalhe duro para se distinguir, para se diferenciar dos demais. Deixa eu te dizer uma coisa, eu não quero aqui agredir ninguém, por favor. Mas eu quero te dar uma dica, você que está me assistindo, você está nessa área de gente vencedora. As pessoas não querem dar duro. As pessoas não querem resolver. Eu trabalho com empresas, trabalho com pessoas há muitos anos. Você entrega uma demanda para uma pessoa, a pessoa enrola o ano todinho, meu amigo, e não faz. Você entrega uma demanda numa segunda-feira, chega sexta-feira e a pessoa não fez. Então, você não quer se distinguir? Trabalhe duro. Faça uma pauta. Aqui no escritório eu rezo a seguinte cantiga. O que é que nós temos para hoje? Quais são as pautas de hoje? Ninguém respira, ninguém diz ai, enquanto não termina a pauta. Terminou a pauta? Agora respira. Vamos passear, vamos para casa, vamos tomar um banho. Concluiu a meta, concluiu o desafio, você está livre, livre de consciência, porque eu tenho certeza que a pessoa não gosta de ser chamada a atenção, fica livre e, acima de tudo, fica livre do comodismo. E um detalhe imperioso, você tem um cérebro, sim ou não? O teu cérebro, ele vai entender o seguinte, se você diz que vai fazer uma coisa e não faz, quando você precisar fazer algo, ele vai rir. Não, essa pessoa, tudo que diz que vai fazer, não faz. Entende? Muita gente que trabalha comigo aqui no escritório, na faculdade de Arraso, eu digo para as pessoas, eu tenho uma memória de elefante, né? Porque você já fez aquilo que nós combinamos há um mês atrás? Por favor, Jéssica, olha aqui, por gentileza. Hein? Eu não estou ouvindo o que você fala. Nós saímos um pouquinho do ar, me deu só um instantinho que a gente está voltando. Ok, foi só uma falha aqui no sistema. Então, todo mundo gosta de gente que tem palavra, que diz que vai fazer e faz. É uma das regras de Covey sobre os hábitos. É a pessoa ser proativa, é aquela pessoa que faz além do que se pede. Entendeu? Vocês, fulano, faça para mim uma coisa, a pessoa faz aquela coisa e faz outra coisa. E falo para você, isso é muito importante. Tudo que você faz, ou trabalhando para alguém, ou servindo alguém, ou na sua empresa, é um aprendizado. Normalmente quem faz coisas bem feitas, bem elaboradas, seja na época do estágio, seja na época em que é contratado, essas pessoas se tornam grandes empresários depois. Porque, embora elas não saibam, elas usam a mesma métrica das grandes empresas americanas, que sistematizam o ato de que você só pode chegar à gerência se você primeiro lavar o banheiro da empresa, para conhecer a empresa. No Japão, as crianças já começam com isso muito cedo, entendeu? A criança é quem arruma a sala de aula, a criança que vai não sei aonde. Aqueles meninos vão ser gigantes, porque administram o tempo, aprendem a valorizar aquilo que possuem. Eu me lembro que o repórter perguntou para o pai de um deles, mas o senhor sendo tão rico, o senhor não se aborrece que seu filho esteja trabalhando aqui limpando o chão? Ele disse, não, o meu avô limpou o chão, eu limpei o chão, meu filho limpa o chão. É uma honra arrumar a escola na qual nós aprendemos para o nosso futuro. Entendeu, pessoal? Eu quero agora mandar um abraço para a Nilma de Souza. Ela disse, maravilhoso, maravilhosa é a senhora com essa alegria, estando aqui presente conosco. Alberti disse, esplêndido, muito obrigado, Alberti. Recebo com muita alegria esse reconhecimento. A Val colocou muito bom. A Val foi econômica aqui, muito bom.
O pessoal da ISFD TV disse excelente. Alexandre Sérgio falou o seguinte: professor Orlando, excelente orientação. O seu conteúdo tem contribuído para o meu desenvolvimento. Eu quero é isso mesmo. Eu quero que você se desenvolva, eu quero que você cresça. Você, quando escuta uma aula nossa, escuta uma conferência nossa, faz um curso nosso, você está recebendo informações de milhares e milhares de experiências e de outros milhares de livros que li, que reli. Ultimamente eu tenho pego meus livros que li na juventude, os clássicos de oratória, revendo as anotações para levar para você aquilo que vai transformar. Eu vou no cerne da questão, vou lá onde você precisa ser melhorado. Eu digo nos meus treinamentos que o aluno que ingressa neles, eu garanto 100% que ele se torna um bom comunicador. Se ele fizer tudo o que eu mandar, sem gaguejar, sem titubear, eu o transformo e o deixo feliz ainda mais. Você dirá, Orlando, por quê? É como o meu treinador lá da academia. Disse, Orlando, se você treinar comigo aqui e fizer o que eu mandar, você vai ficar com o seu corpo saudável e com musculatura. Eu digo, amigo, vim para fazer isso. Então, um menino, tem 20 e poucos anos, e fica lá, senta, levanta o peso, deixa o peso, não sei o quê. E eu obedeço durante uma hora e meia. Então eu estou sentindo que meus músculos estão voltando. Entendeu, professor? Entendeu, meu amigo? Porque eu estou me exercitando, meu irmão. Você assiste uma aula minha, entra aqui e não exercita, não vai adiantar. Oratório é exercício prático. Ouviu, cai fora e vai lá em frente. Ah, professor, não tem uma plateia. O padeiro é a plateia. A pessoa que serve um jantar para ti num restaurante, uma pizza, é tua plateia. Teus amigos, tua plateia. Ah, professor, não tenho nada disso. Então vá fazer trabalho voluntário em escolas públicas. Eu fiz muito isso. Tá? Fiz muito isso. Então é necessário que você também enverede por esse caminho. Então vai meu abraço. A Meralice escreveu, boa noite, o poder da fala convence. Edson Gomes, excelente, professor Orlando. Excelente, Edson, obrigado. Rosélia, excelente, professor Orlando. Excelente é você, meu amado, meu querido, minha querida. Vocês são excelentes. Edson Gomes escreveu, as dicas são valiosas e podem ser aplicadas no dia a dia. É isso. São muito especiais. Eu agradeço ao meu amigo Edson, a Rosélia, a Meralice, a todos quanto se manifestam nessas lives. Estamos aqui na próxima quarta-feira novamente e amanhã sai um vídeo novo e nós estamos preparando um curso de maneira que todo mundo possa adquiri-lo e possa participar conosco, tendo sucesso na comunicação. Eu fico aqui, mas lembrando de você, amanhã tem vídeo novo no YouTube, Orlando Júnior, nosso canal, e eu quero você feliz, vencedor e próspero, ganhando dinheiro, trabalhando com aquilo que Deus lhe deu. Sua voz, sua postura, sua capacidade intelectiva. Vamos juntos, estamos juntos e cresceremos juntos.